A gente aprender a fazer uma guirlanda agora. Que é assim, tá tendo uma exposição aqui em São Paulo de várias personalidades que fizeram guirlanda. Inclusive nós aqui do Mais Você mandamos uma guirlanda para lá que vai ser leiloada em benefício, é num shopping aqui. E aí esse leilão das guirlandas vai ser, eu vou contar quando vai ser aqui. O dinheiro arrecadado vai para várias instituições também. Então dá uma olhadinha, quem sabe você acha uma guirlanda que tem a sua cara e você se entusiasma. Ou para fazer parte do leilão e arrematar. Nossa, a guirlanda tá linda lá, viu? Coisa piteu. Quer ver como é? Rodou. Vai. O Natal é a festa do nascimento de Jesus. E todos os enfeites natalinos têm um significado religioso. Inclusive as guirlandas, coroas de flores entrelaçadas que dão as boas-vindas ao menino Jesus no período do advento, as 4 semanas que antecedem o Natal. A guirlanda de Natal, ela teve origem na Alemanha e você pendura a guirlanda na porta da sua casa no primeiro domingo do advento. Isso quer dizer que Cristo está a caminho, sendo a cor verde uma cor da esperança. A empresária e artista plástica Glorinha Baumgarte organiza todo ano uma exposição de guirlandas feitas por pessoas conhecidas. Empresários, artistas e jornalistas recebem uma guirlanda verde em casa e usam a inspiração para criar. Todas vão ser vendidas num leilão para ajudar entidades beneficentes. São quase 50 e é difícil escolher a mais bonita. A empresária Lucília Diniz fez uma bem tradicional, com fitas e Papai Noel. Já o decorador Sig Bergamin usou frutas secas, que dá até vontade de comer. A guirlanda de CDs só podia ser de quem ama a música. Foi montada por Sandy Júnior. E as bonequinhas de pano inspiraram o navegador Amir Klink e a mulher dele, Marina. Bonita, né? Apresentadores da TV Globo também foram convidados. O Evaristo Costa usou bastante dourado e bonequinhos estilizados de neve. Na guirlanda enfeitada pela Mariana Godoy, tem bonecos, bichinhos, tambor. A guirlanda com Papai Noel corintiano foi obra de Marlene Matheus, viúva do ex-presidente do clube, Vicente Matheus. A Ana Maria escolheu flores feitas em tecido estampado para fazer uma guirlanda colorida. A técnica é a do fuxico e o miolo da flor é de lantejoulas.